Dia, boa tarde, depende da hora que você tá vendo esse vídeo, né? Gente, hoje nós estamos aqui pra o quê, né? Como vocês já viram aí, logo de imediato, eu vou estar mostrando pra vocês como conseguir um dos ovos místicos aqui no Bi. É o seguinte, gente, eu já vi muito vídeo que custa ver. Então vamos lá. A maneira que eu sei, que eu já consegui o meu, deixa eu mostrar pra vocês. Ali, o meu ovo místico, o meu... Tá vendo tanto que ela é bonitinha, gente? Não, não é essa não. Ah! Véi, me dá uma raiva desse trem. O Roblox tá muito lento. Véi, o Roblox não quer ir. Aqui, a Space Bee é uma dos ovos místicos. Vem 4, se eu não me engano, é 4 tipos de abelha. Ou é 3, não sei. Acho que é 4. Depois eu vou verificar e trago aqui pra vocês a correção. Então vamos lá pro que interessa, né? Ficar enrolando, ninguém merece. Vamos lá. Gente, vocês vão fazer aqui, vai vir aqui. Se de tudo você ainda não tiver desbloqueado essa parte aqui, o que você vai ter que fazer? Você vai ter que conseguir uma tesourinha. Você vai lá na loja de pá, depois nós vai lá. Vamos pro que interessa, né? Como eu já falei. Então, você vai ter que fazer... Vamos ter que pular aqui, né? Um playground. Aí aqui, gente, vai ter os comandos. Pra você ganhar o seu primeiro ovo místico, você tem que derrotar o seu comando. Esse daqui, ó. Cadê meu comando? Ah, apareceu. Tá vendo aquele comando ali? Aquele pintinho? Gente, tá bugado porque o Roblox não tá me ajudando. Ele tá... Esse pintinho, ele fica dentro de um ovo branco, viu? Tá aparecendo desse jeito porque... Olha lá, ó. Ele aparece desse jeito aí, ó. Vocês viram, né? Ele vive acontecendo isso. Tá, você tem que derrotar ele 50 vezes pro ovo místico vir. Eu já tô no nível 60 e alguma coisa. Os levels aqui, ó, como vocês estão vendo aqui, ó. Level 15 vai começar level 7, level 8, level 7, 8, dependendo do nível das suas abelhas, você consegue derrotar. Se já tiver no nível 15 e suas abelhas forem nível, como você está vendo na minha, 8, 9, dá pouco dano. Você tem que deixar aí por vários e vários dias que você não consegue. Agora, se vocês tiverem amigos que tá com as abelhas level 14, 15, 13, pede eles pra estar ajudando vocês que rapidinho vocês detonam o comando de vocês, beleza? Então tá aí a dica de como conseguir o ovo místico. Que muitas pessoas ficam perguntando, véi, como que eu consigo o ovo místico? Derrota seus comandos 50 vezes que o ovo místico vem. O que custava falar isso em vez de jogar lá pro fim do vídeo? Pois é, ele se explica. Entendeu? Não, eu não tenho paciência pra ficar explicando não, porque, véi, eu não gosto de assistir vídeo pra pegar o trem lá no final. Então, é isso aí, o vídeo de hoje foi esse. Quem gostou, dá um like. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. E aí, até a próxima.